Meu Deus, vazio. Vieram à Escócia, né? Mas não é bom fazer no teatro? É ótimo fazer no teatro. O lugar da gente? É, o lugar da gente é o teatro? É o teatro. Por quê? Ah, porque eu acho que é... Aqui eu acho que eu sei viver. Onde eu sei viver melhor. Na vida fora daqui eu me atrapalho. Me atrapalho vivendo. Aqui eu sei. Aqui eu tenho jeito, eu olho para as pessoas, tenho uma troca bacana. Não, mentira. Eu sei viver fora também. O espelho está no ar. Camarada d'água, fique fresh de manhã, de madrugada. Fique toda hora que for. Eu disse, camarada d'água, fique fresh de manhã, de madrugada. Fique toda hora que for. Senta aqui, Rê, por favor. Se olha, ajeitar. Que coisa chique. Ah, não é chique. Ótimo aqui? É muito melhor. Não é lindo? É muito melhor. Ah, eu sempre tive vontade de entrevistar, sabia? Você? É mesmo? É mesmo. Olha, mesmo. Porque conversar com você é muito bom. É? É. Aí eu vou aproveitar agora para perguntar tudo o que eu sempre quis saber. Caramba! Renata Leonardo Pereira Sorrachevski. De onde vem esta família, essas famílias? Essas famílias. A minha mãe brasileira, filha de baianos, e o meu pai alemão, que veio com a guerra, imigrante judeu alemão, berlinense. Se encontraram aqui, ele veio emigrando para o Brasil e se encontraram. Minha mãe era do Itamaraty, era diplomata, e estava tomando aula de alemão e ele estava numa pensão, porque veio. Se conheceram, se apaixonaram. Aí minha mãe ainda ajudou a trazer a minha avó, todos de Berlim, minha avó, minha bisavó, meu avô. Uhum. Então é isso, essa é a mistura. São quantos irmãos? Três. Três irmãos. Minha irmã, meu irmão e eu. Carreira artística, só você? Não, eu tinha uma bisavó que veio também, que era uma grande... Bom, você já me viu cantando. Era uma grande cantora de ópera. Ela chamava Frida Langendorf. Maravilhosa. Mas contralto que ela era. Ela é incrível, wagneriana. Tem fotos dela incríveis. Às vezes, eu acho que nessa peça, na Lady Macbeth, em Macbeth, eu tô ficando parecida com ela. É? Tô achando. Que há, meu senhor? Por que fica tão só? Tendo por companhia suas cismas mais dolorosas, pensamentos que deviam ter morrido com aqueles para quem foram pensados. O passado, o que não tem mais remédio, não merece atenção. O que está feito, está feito. Você já fez as grandes mulheres do teatro, né? Agora está fazendo mais uma. Mais uma. Mais um Lady, personagem Lady feminino, Macbeth. Essa, realmente. Eu já fiz Medeia. Eu já fiz uma peça do Grande e Pequeno. Já fiz Lágrimas Amargas de Petra von Kant. Já fiz dois Chekhovs. A Olga e da gaivota a Nina. Oi, coração, não dá pra falar muito, não. Espera passar o avião. Assim que o inverno passar, eu acho que... E essa, então, eu tô com agora, não preciso mais. Eu acho que só peça contemporânea. Ah, é mesmo? Porque depois de Lady Macbeth, a Lady Macbeth é maravilhosa. Por quê? Porque é um personagem, você... Todo mundo tem uma ideia do que é a Lady Macbeth, né? Ou o Macbeth é assim, não sei o quê. Quando eu fiquei ensaiando, ralei, Lázaro, ralei pra fazer, pra ensaiar, zerei, tive que zerar tudo, que eu não queria ficar usando. Cada ator, a gente, quando vê depois, a gente começa a ter armazinhas nossas, muletazinhas. Não é no péssimo sentido, não. Ai, Renata, respira assim. Ela tem uma coisa... Eu lembro a primeira vez que eu trabalhei com Pedro Cardoso, na televisão, ele falou, Renata, parecia que você estava se afogando. Eu falei, que aflição! Então, aí eu tentei zerar,
Não o que eu sabia, porque as coisas, a gente, à medida que você vai ficando mais velha, é tão bom também, né? Você vai adquirindo coisas. Uhum. Mas, assim, começar a ensaiar com a Derbal e com o Daniel, zerada. Não que quero ir aos pouquinhos vendo, quero fazer minhas escolhas. O Shakespeare é muito bacana, porque o Shakespeare, ele não coloca, aí você entra, aí entrou Lady Macbeth triste, ele não põe uma rubrica. Então, você pode escolher, a escolha é tua. Uhum. Então, durante os ensaios, você tem que fazer essas escolhas. E até o dia que você estreia, e você aí tem um caminho que você sabe disso, que você vai começar aí. E as escolhas em Shakespeare são muito importantes, são muito bacanas. Meu real senhor, ainda não brindou conosco? O banquete torna-se uma obrigação quando não mostramos de várias maneiras aos nossos convidados que eles todos são bem-vindos. Se é só para comer, melhor em casa. Fora de casa, o molho da carne é a cortesia. Sem ela, a reunião não tem graça. Mas você sabe o que é que você gosta de dizer? Sei. Eu acho. Eu gosto de falar sobre a gente, sobre o ser humano, sobre as nossas dores, as nossas alegrias. Falar só sobre a dor do ser humano não é legal. Falar sobre a alma da gente, o ser humano, as nossas buscas. Não gosto de falar besteira. Besteira é bom a gente falar assim também. Comédia é bom. Eu fiz uma vez uma comédia, Shirley Valentine, uhum. E que era ótimo. Mas também falava sobre essa mulher, que era uma mulher casada com os filhos crescidos, o marido péssimo com ela, um cavalo, e ela decide ir embora. É uma decisão que ela faz na vida. Uhum. Eu acho que a gente tem uma sorte de ter essa profissão, que a gente fala do ser humano, a gente fala da gente, a gente mostra caminhos para a pessoa. Eu acho mesmo que mostra, que indica, que eu acho que a arte, que o teatro, ele vai te mostrando e mostra para as pessoas também. Não pode existir, eu acho, que um lugar, uma coisa que não tenha o teatro, que não tenha o cinema, que não tenha a televisão. Uhum. A televisão ajuda tantas pessoas, tanta gente. Que é sozinho, que fica em casa, ou que não é popular, você não precisa. Se você está ali, você tem acesso a esse teu programa, tem coisas tão legais, né? Uhum. Senão a gente fica muito sozinho, eu acho. Mas eu acho que você nunca opta por uma zona de conforto. Inclusive pela opção de ser produtora de teatro também, né? Porque é muito mais fácil, às vezes, a gente ficar na televisão, tem de alguma maneira tem um conforto e não sair atrás de produzir. Todas as coisas boas que eu fiz em televisão, os trabalhos, sempre foram depois de uma peça de teatro que me exigiu muito. Uhum. A gente precisa treinar, a gente é igual atleta, né? A gente precisa estar treinando para ficar bom. Mas produzir é uma dificuldade, né? Produzir é. Eu adoro produzir. É mesmo? Gosto. Apesar de tudo? Gosto, gosto. Tem que ter um grupo bom junto comigo. Uhum. Se eu tiver um grupo de produtores, assim, produtor executivo que eu tenho, bacana, que é o Chico Ascioli, que gente boa perto, é muito bom. Você escolhe, você opina, parece que você constrói junto. Televisão é uma zona de prazer também para você? E onde é que está esse prazer? Eu acho que está nos textos, na coisa popular das pessoas, a resposta das pessoas. É tão bom isso, para mim não me incomoda, não. Quando você faz um bom papel e é bacana, a resposta das pessoas é tão bonito. Você recebe cada abraço, cada... que bom, como é bom. Você me passa isso, me passa aquilo. Gente, é muito bom. E qual foi o seu primeiro sucesso popular? Tem muita coisa. Em televisão. O primeiro que eu fiz, assim, na Terra com você. Foi o primeiro que você fez já? Foi. Que maravilha. Foi uma sucessão, porque ela morreu, o personagem morria em 20 capítulos. Uhum. Depois de 20 capítulos, quando ela morreu, a audiência caiu. Mas era um personagem escrito para... Era assim, dado de presente do Dias Gomes. Então, aí tiveram que botar revivendo, fazer flashback. Toda hora mostrava de volta. Então, já foi no primeiro direto. E tanto que a segunda novela que eu fiz... É isso que eu vinha ver tinha aqui. Tinha A Volta de Renata Sorrá. E Suari Fontoura sempre brincava comigo. E apresentando Renata Sorrá. E A Volta de Renata Sorrá. E ele brincava comigo na terceira. E ainda Renata Sorrá. Que eles formam um B
belo par transforma, né, Afonso? Belo par. A coroa ainda tá enxuta, tá bem enxuta. E o bonitão, ele é muito do ordinário. Do ordinário, do ordinário. Vale tudo, você sabe que... Até hoje. É um ícone da história da televisão brasileira, né? Por exemplo, geração, acho que até não sei quantas ali, que não viu, porque já foi... Acho que tem 18 anos atrás, eu não me lembro não quanto tem um tempo. Acho que 15 anos, eu não sei, 15 anos atrás. E como tem internet agora, né? Então, as pessoas entram, ficam vendo cenas. É muito legal, né? Vocês, como era viver Vale Tudo naquela época? Tinha noção desse grande sucesso, do assunto que estava sendo dito? Ah, tinha. Né? Total, tinha. Eu fiz um estágio, quer dizer, eu fui 3 vezes no AA, uhum. Pra... Não, era sério, era... Não, a gente tinha noção. Agora, o bárbaro dessa novela é que eu não sei quantos anos depois, e ela continua moderna, ela continua, se passar ela agora, você vai ficar... Que maravilha, né? Foi um acerto do Gilberto, como Gilberto acerta sempre, mas essa foi muito boa. Você tá morando com aquela tua amiga? Eu não. Aluguei um quartinho pra mim. Ah, e a Úrsula aceitou morar com a Tereza. Foi bom, né? Porque elas se dão tão bem, graças a Deus. Eu sei, eu tive lá. Bonitinho. A Tereza pegou o quarto, que era da Bárbara, e deu, assim, uma modificada. Até ajeitou um jeito, assim, um ateliêzinho pra ela, improvisou um ateliêzinho pra ela. Ficou um amor. Pátria Minha, você fazia o quê? Era... A mãe da Cláudia Abreu, Cacau, uma mulher moderna. Moderníssima, uma mãe moderna, que deixava a filha dormir com o namorado, a história é essa. A filha, nessa época, eu devia ter uns 17 anos, mais ou menos, e ela dizia, ok, pode ter cama de casal no seu quarto, sim, em casa, eu prefiro que durma em casa com o namorado do que não. Então, esse era uma... Isso era um assunto novo na época, era um né? assunto novo, era. Hoje em dia, isso já é mais... tô falando uma coisa que... Não, porque hoje em dia, né... Porque antigamente, uma menina de 16, 17 anos, ainda morando na casa dos pais, ganhar uma cama de casal e poder dormir na cama, poder dormir com o namorado em casa, não era uma coisa... Isso foi sendo conquistado e hoje é normal. Uhum. Hoje já é, né, tem muito isso. Mas nessa época da novela, não sei quanto tempo atrás foi, 10 anos, as coisas vão rápido. Mas já tinha isso, mas em novela que você pensa que vai para o Brasil inteiro, para lugares do interior. Então era moderno, era uma coisa, ela era moderna. Meu personagem, tá? Lázaro. Guerra dos Sexos. Você não fez, Renata? Você não fez? Mas eu acho que é uma... Só uma pequena participação. Uma pequena participação que eu não tô me lembrando. Pronto. Não, deve ter sido ótimo, mas eu não lembro. Mas eu não me lembro. Deve ter sido aquilo, sabe que chama pra fazer 2 dias, 3 dias? Um pequeno papel. Que eu não me lembro. Uma participação. Não me lembro. Eu gelei. Guerra dos Sexos. Eu falei, meu Deus, o que eu não tenho ideia, noção. Eu devo ter feito uma participação na cena. Sem quem é. Melhor falar antes. Mas não tenho medo. Eu tô empolgada. Vamos sair do ar um pouco. Mas Rainha da Sucata você fez? Rainha da Sucata eu fiz. Claro, claro. Fazia irmã do Fagundes. Uh-huh. Fazia uma bibliotecária. Muito bom. Muito bom. É Mariana. Ai, tão tarde. A gente tá terminando agora o trabalho aqui. É claro que eu quero ir visitá-lo. Passa aqui pra me pegar, eu prefiro.
Tá muito tarde pra ir sozinha. Tá, eu te espero. Seu Onofre foi sempre um grande amigo. Mais do que isso, ele é quase um pai. Quase um pai. É... Ah, nós temos duas do Agnaldo, né? Tem bom, várias Agnaldo, do Agnaldo, né? Mas tem Pedra sobre Pedra, pedra era dele. Pedra sobre Pedra, que em espanhol chama... Eu fazia com Lima Duarte, éramos os grandes antagonistas, se amavam. Ah. E em espanhol chamava Te odio, mi amor. Te odio, mi amor? Te odio, mi amor. Não é ótimo? É, é muito ótimo. Engraçado, é muito engraçado. É muito bom. É muito Você bom. Fez algumas novelas de muito sucesso com o Agnaldo, né? Pedra fiz, sobre Pedra, fiz. A Indomada, A Indomada, Senhora do Destino, Senhora do que Destino, é maravilha da Nazaré, muito né? bom. Ah, eu adoro o Agnaldo, adoro sempre ele. E é, Duas Caras, que a gente fez duas junto caras também. Que a gente fez junto. A Indomada era ótima também, ela tinha um cabelo assim, era dona de um bordel. Era ótimo. Criatura, você tem uma prosa mais boa demais. E eu gosto de saber que quando Pedro Afonso e eu, nós saímos por esse mundo afora viajando, a casa vai ficar em boas mãos. Você sempre foi da família, imagine. Era você quem mandava aqui, só eles é que não viam. Todos são personagens muito marcantes, né, Renato? Como é que você cria um personagem? Como é que vem a Nazaré? Aquele jeito de Nazaré bom, chegar a Nazaré no espelho. Nazaré é o seguinte, eu acho que não tem jeito, que isso foi uma linha, uma coisa que eu estava vindo de fazer Medeia. Então, Medeia é uma loucura. Então, eu estava totalmente, todas as minhas, todo, célula, cérebro, eu estava em ação, em exercício, eu estava em estado de... fazendo estado de criação. Uhum. Então, isso é muito bom, do que você está de férias, você está assim, chama para fazer. Então, eu já estava assim, e o personagem já estava ali, o personagem estava ali. E aí a gente vai, e o Agnaldo é maravilhoso, porque você já trabalhou com ele, você sabe, ele vai aproveitando as tuas coisas, o teu jeito, e ele vai... Aí eu não sei o que foi indo, eu entendi aquele personagem, deu um jeito bacana para fazer, que tudo dava certo, né? Chegava no espelho e falava gostosa, pronto, todo mundo adorava aquilo. Falava, deu certo. Finalmente eu consegui. Tô assinando igual aquela piranha. Ai, e agora é só no banco. E raspar a poupança que aquela idiota abriu com a grana que roubou de mim. E aí, pensar um jeito de convencer Isabel de ir embora comigo para Curitiba. E são personagens também, de alguma maneira, assim, vou fazer um paralelo totalmente aqui, tá. Sem estudo aprofundado, tá. Né? São personagens que a paixão tá movendo muito, né? Se você for ver Medea, se tem você a for ver a Lady Mac, tá, se você for ver a Nazaré, Nazaré se você tá for certo. Ver a personagem Zenilda, da Zenilda... É verdade. O que é que tem de Renata nessa, em ser movido pela paixão dos seus personagens? Você empresta isso a eles? Você é uma pessoa muito apaixonada, gosta de valorizar esse sentimento? Eu acho a paixão que move. O ator quando, tem uma luz dentro, tem uma maneira que você... E você fala isso, o meu drive, às vezes eu gostaria de ser todo ano, quando chega no final do ano eu falo, ano que vem eu vou ser totalmente oriental na maneira de representar, underplaying, quer dizer, menos, que a minha filha fala muito para mim, menos, mãe, menos, você menos, mas eu acho que eu estou chegando agora num ponto bacana, que eu consigo controlar e indo soltar só os pouquinhos. Eu tenho uma grande... Que é isso que eu... Mas por que você acha que é senão, importante fazer isso? Porque aí fica melhor a representação, eu acho. Porque eu já fiz isso muito, de ser assim, abrir uma comporta e... Aí fica, eu acho que fica mais interessante se você sabe dosar. Pode ser que alguma cena que você diga, tudo bem, vai tudo, mas o mais bacana é você saber dosar isso. É mesmo, eu acho que vai ter um monte de gente assistindo, ouvindo isso agora e dizendo, não, não faz isso, não, me dá tudo, me dá tudo, porque... Não, no final, soma, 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 dá tudo, mas não dá de uma vez, entendeu? Tá certo, esse conselho serve para muitas situações. Vamos falar de cinema também, né?
Pois você fez quantos filmes, você tem noção? Ah, pois é, não fiz muito cinema, não fiz. Uhum. Eu estava sempre no teatro e fazendo televisão, eu não fiz pouco, mas todos os que eu fiz eu adorei. O senhor se trata? Belas mãos. Quem são elas? Aí depois fiz Madame Satã, aí fiz... fiz Zelito, a Vaeté, maravilhoso, a Vaeté, uma história linda. Que a gente foi lá para Mato Grosso do Sul, Marquinhos Palmeira também, a Carvana, uma história linda de uma aldeia indígena que foi dizimada, verdade a história, foi dizimada porque iam fazer uma fábrica naquele lugar. Então, muito bonito, muito bonito. Filme lindo, do Zelito. Seu amigo do padre? Você é curiosa, hein, mocinha? Minha profissão. Não quiser responder, tudo bem. O senhor também é curioso, hein? Sou. Madame Satã. Madame Satã, Carinha Nuz, nosso querido, dirigindo. Você fazendo, bom, coisa mais linda do mundo. Coisa mais linda fazendo. Do mundo. Coisa mais linda do mundo, o filme todo você filme fazendo. Filme todo e você não, você é uma fazendo. Beleza, né? É lindo, é lindo. E como foi cantar? Você? Por exemplo, eu, porque eu falei pro Carim, eu vou fazer uma cantora, era uma cantora já decadente. Você tem certeza que eu sou a pessoa mais desafinada do mundo? Não existe uma pessoa mais desafinada. Não, é você mesmo. Aí eu tive aulas. Uhum. Eu tive aulas de canto. Consegui, assim, no pulso fazer. Eu até quando escuto agora, eu acho bonito. O doce nuida gesso. Agora acabei a gráfica. Ficou péssimo. Ficou horrível. Não tem problema. A gente bota o trecho agora. Tá bom. Ce nuit d'Alger, quand la brise se lève et caresse mon rêve d'un parfum d'oranger, je voudrais que le jour plus jamais ne se lève comme la caresse brève. Quais são os próximos desejos? Meus próximos desejos é continuar no teatro fazendo coisa boa. Eu estou tão feliz, assim, nós somos 12. É tão bom fazer teatro, é tão bom. É tão bom estar trabalhando, né? Fazendo televisão também, mas teatro é muito bom. Olha aqui, a gente está aqui, é a Escócia aqui. Olha, a pessoa fica sentada aqui. Ao lado seu, você é uma rainha, o outro é um rei. É uma loucura tão grande. E fala lindo, Shakespeare, todo mundo tinha que assistir Shakespeare. Shakespeare diz coisas lindas. Shakespeare fala em poesia, né? Versos, é muito bonito. Fala do ser humano Tem de uma maneira linda. Tem textos que você lembra, assim, que você relembra de peças que você fez? De peças que eu fiz? Olha, não. Assim, eu não sou daquele tipo porque de ator. Porque tem aquele tipo tem de ator, ator que aí você que fala um soneto. Diz aquele negócio todo, soneto inteiro. Medéia, começo de Medéia, grande e pequeno, o verso de não sei o quê. Uhum. Não tenho essa habilidade. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele ir embora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.